a bola ali, o Éder. Bem na recuperação. Ali o Tavares. É jovem, né? Mas vai ser um garoto de 10 anos de idade, né? Daqui a pouco a gente vai ver também isso acontecendo, né? Aí o Tavares. Vai embora. E o corte no momento preciso, Tavares. Jogador que é do Grêmio Porto Alegrense, quando armava a perna para a conclusão, chegou bem o Nates no corte. Deu um toquinho lá com o brasileiro. Vamos lá, é só ter um pouquinho de calma. Olha a chance, a batida e o gol! Gol! É do Brasil! Tavares, ontem foi dele também o gol brasileiro na partida contra a Alemanha. No bate-rebate ali, o Bruno Moraes trabalha bem no meio de dois franceses e deixa limpinha pro Tavares meter no canto direito do goleiro Fagner.
na linha de fundo, vai cruzar, cruzou, cabeceou, espada, Fernando de cabeça, e o seu jogador tá com o seu Fernando na jantada, galera. O Carrão fez milagre, milagre, o Fernando, e é isso aí, Porto Alegre 0, Cruzeiro também 0. Também o Cruzeiro.